Te atrapalhou ali no domínio, Léo. Sobra so... Foi do Rian. Lohan. Lucas Bauru passou. Lohan, pé esquerdo, mas a posse de bola é do Floresta. Rian, vem buscar. Lucas Bauru. Dá uma acelerada nessa bola pro Lohan. Jogada com o Thales. A bola, será que vai de cobertura? Não. Lucas Bauru tentou o corte. Vem, briga na bola. Mais uma vez o Lucas Bauru na dividida. Beats Villa on the track. Na primeira etapa, o Floresta. É, estamos nos acréscimos deste primeiro tempo. Vamos até 49. Felipe Bryan tenta o passe por baixo. Lucas Bauru deu certo a tabela, vem na recuperação.